Segui. Peguei o carro e segui. Sabia que acabaria assim na rua. Venha. Prefiro morrer. Ninguém vai obrigar você. Venha. Não. Seu filho vai morrer. Se passar a noite toda tomando chuva, pode pegar uma pneumonia. Durmo lá hoje. Só hoje. Amanhã eu paro. Então vamos. Apenas por hoje. E aquele homem? Foi embora? Claro. Ninguém vai obrigar você a nada. Já disse. Garanto. Então eu vou. Não porque acredito no senhor. Porque tá chovendo muito e eu não posso deixar meu filho a relento. Não tente nada. Senão eu chamaria a polícia. É bom se aquecer um pouco. É conhaque. Horas, não me olhe com essa cara. Tá bom, eu peço perdão. Perdão, eu agi de forma bruta. Mesmo se tivesse agido de outra forma, a atitude seria a mesma. Por que me toma? Coloca o menino no berço e beba esse conhaque. É pra aquecer. Vamos, beba, não vai matar. O senhor saia, por favor. Amanhã não me encontrará mais. Oh, meu menino. O que vai ser de nós? De amor vibrar ao sol do teu olhar.